Então é isso aí, pessoal, ó. Moranga já no final do seu ciclo. Muita moranga. Muita moranga. Rúcula. Almeirão. Aqui, ó. Ah, almeirão. Moranga já no final do seu ciclo, como eu disse. Muito alface. Alface liso, crespo, americano. É isso aí, ó. Tudo sem agrotóxico. Exatamente. Todo puro, sem Purinho, nada de coisa. sem veneno. Tem até uma rúcula aqui nisso, ó. Você tá vendo aqui? Bonita, hein? É bonita, é o tamanho dela.